O servicio de streaming ainda no lanzado, Disney anunció que irá a disponibilizar o catálogo completo de filmes do estudio. A red funcionará como una Netflix, só que pertencente a Walt Disney Studio. Ainda neste anuncio, o director ejecutivo da empresa afirmou que até mesmo longas da categoría Volt estará o disponibles. Informaso es vía Collider. O Disney Volt é unha estrategia de marketing usada pelo estudio que consiste en liberar o DVD físico do filme por un período limitado de tempo. Após ese tempo, eles recollen todos os exemplares que não foram comprados. Entao, o estudio deixa fora de circulação o longa que participou desta categoría por varios anos. Isto faz com que o DVD inicial lanzado se valorais no mercado, debido a pouca posibilidade de compra. Cuando finalmente relanzamos o filme, isto también valoriza a venda, ja que el não esteve disponible por diversos años. Algunos filmes que hacen parte do Disney Vault são Branca de Neve e Os Sete Anões, A Bela e a Fera e O Rei Leão, por ejemplo. Disney, a Netflix, da Disney recentemente, o director ejecutivo Bob Iger declarou que o preço do Disney debe se equivaler ao preço da Netflix, considerando os valores norteamericanos. O novo servicio de streaming, antes mesmo de ser lanzado, já causa grandes expectativas entre os fans. Isto porque não será o apenas as famosas animações do estúdio que serão disponibilizadas. Além delas, os heróis do Marvel Studio e a franquia Star Wars marcará a presença no serviço, já que pertence a Disney. Inclusive, já foram anunciadas duas novas séries sobre personagens da Marvel e o primeiro programa live action do universo criado por George Lucas. Ainda estará o disponíveis os conteúdos da Pixar, da CBS e da National Geographic no servicio. O investimento feito pela empresa no novo produto não foi pouco, já que neste ano eles declararam que deixarão de lucrar millóns. Este foi o valor investido no Disney até o momento. Algunos internautas se preocupan como futuro da Netflix. A final, além de una fuerte concorrente, algunos de sus materiales que eran do Walt Disney Studios now estarán más disponibles en su catálogo. Mas, até o momento, basta esperar para observar o que acontecerá no mercado do streaming. Ainda sem data de lanzamento, os executivos da empresa afirman que o Disney será lanzado no final de 2019. Inclusive, eles já afirmarán que probablemente Capitã Marvel, que actualmente está nos cinemas, debe ser o primeiro filme exclusivo do serviço. O servicio de streaming Disney tem lanzamiento previsto para o final de 2019.